Tertúlia. Meu boa tarde aí para todos e todas. Hoje é dia 21 de setembro de 2012, sexta-feira. O verbete é de número 2424. Tem 6 páginas, 48 logias e 13 máximos. O tema, padrão homeostático de referência. Especialidade para a sepsiologia. Quem redigiu o verbete é o nosso veterano professor Eduardo, que está aí muito bem assessorado. Definição. O padrão homeostático de referência é a técnica autodesassediadora de a consciência acessar durante a vida humana a harmonia íntima alcançada no curso intermissivo e fixá-la como parâmetro de rigidez pensênica a ser utilizada em contraposição aos estados intraconscienciais nosográficos momentâneos, a fim de restabelecer o equilíbrio holossomático e acelerar o alcance da dispersidade. Os pensenes homeostáticos neutralizando os patopensenes, levando ao equilíbrio holossomático. A busca do autodesassédio pensênico a partir da vontade firme e contínua. O fato de o amor, de fato, não reivindicar, não censurar e nem gerar insegurança ou poluição pensênica. O alcance da homeostase pensênica nos momentos de maior pressão extrafísica. A vida humana vivida no padrão consciencial do curso intermissivo. A manutenção da homeostase holossomática enquanto premissa para a tarefa do esclarecimento efetiva. O fato de os pensamentos positivos reduzirem o risco de doenças cardiovasculares, segundo os pesquisadores da Faculdade de Saúde Pública da Universidade de Harvard, nos Estados Unidos. O padrão homeostático dos cursos intermissivos servindo de âncora autoconsciencioterápica na próxima vida e intrafísica. As projeções lúcidas auxiliando a fixação da paralucidez da consciência. O autorreferencial homeostático permitindo a conexão para a psique, a equipe extrafísica de amparadores do intermissivista no dia a dia. Agora nós temos aí, na argumentologia, o tópico sobre técnicas, 10 autorreflexões prioritárias para aplicação da técnica do padrão homeostático de referência. E tem também das variações, 3 variantes de padrões homeostáticos intermissivos, incitados por amparadores técnicos da consciência intermissivista, conforme a perfilologia. Na remissologia dos 15 verbetes, destacamos 5. Autenticidade consciencial, autodomínio da conquista, autossuperação prioritária, opção pelo autodesassédio e reciclofilia. Frase enfática. O padrão homeostático de referência permite ao intermissivista sobreparar os próprios pertúrbios, vivenciando a imperturbabilidade, condição fundamental à conquista da dispersidade. Você já identificou o padrão homeostático de referência? Na qualidade intermissivista, conseguiu fixá-lo no dia a dia? A filmografia tem uma fonte, a bibliografia também tem uma e a webgrafia também tem outra. Agora, a mega-análise aí com João Paulo são 20 itens. Rigidez, equilíbrio, saúde, bem-estar, cosmoética. Inteligência, autocoerência, autodesassédio, disposição e harmonização. Mega euforização, racionalidade, imperturbabilidade, anticonflituosidade, pacificidade. Ortopensenidade, profilaxia, consciencioterapia, para a sepsiologia e holomaturologia. O verbete do dicionário hoje é androchacrologia. O argumento é antitético-lógico. Então, é um processo da pessoa pensar, que é o problema do androchakra. Agora, nós temos aqui questionamento. Iniciei os estudos de conscienciologia há pouco tempo
E gostaria de saber por que obras psicografadas não são utilizadas como material de estudo com maior frequência, sendo que muitas delas possuem informações verídicas comprovadas por estudos sérios. Estudo, escuta só. Nós não queremos nada com o processo de religião. Eu deixei a religião, já vão para quase, são 48 anos. Chega. Outra coisa, se obra psicografada fosse boa, eu teria continuado a fazer, a receber psicografada. Eu resolvi escrever por mim para mostrar a realidade. Porque obra psicografada espírita sempre tem os limites do dogma das federações. Então, tudo ali chega, só tem um nível, não pode passar disso. Isso já era. A maioria, muito embora tenha uma ou outra, realmente que tem valor. Eu, inclusive, só minhas são milhões de 26 títulos diferentes. Algumas têm coisa séria. Uma delas chama Técnica de Viver, vale a pena ver. A concierge Joana de Ângelis e o médium Divaldo Franco juntos psicografaram uma série de livros denominada Assédio Psicológico. O que o professor pode dizer a respeito? Eu não vi nada de Verpon nos livros, por isso que é que eu não dou muita atenção para eles. Não há Verpon nos livros. Tudo é coisa mais ou menos batida que a gente já conhece. Ao verbetógrafo, apesar da palavra amor ter perdido muito sentido, poderia comentar o fato de o amor não reivindicar, não censurar, nem gerar insegurança ou poluição pensênica? Está na Pensenologia, página 1, quarta linha. Esse item eu coloquei em função de uma percepção que é o afeto genuíno, né, que eu costumo chamar assim. Então, a questão da pessoa amar uma outra pessoa, né, a duplista, e isso não gerar nenhum tipo de insegurança. Isso é uma coisa óbvia, né? Mas na Socin, infelizmente, isso não é o habitual, não é o comum. Então, os tipos de casais que surgem, baseado às vezes em distorções que a pessoa tem da própria afetividade, acaba gerando uma espécie assim de confusão. E aí o relacionamento pode gerar esse tipo de situação, de reivindicação, de censura, tudo em função de uma insegurança afetiva. E quando a pessoa ela percebe a questão do afeto genuíno e ela consegue ter esse tipo de sentimento, é que ocorre a reciclagem dentro da questão afetiva. Então, eu chamo a atenção disso porque é um ponto importante dentro da homeostase, a questão da própria afetividade. Na Principiologia, página 2, final da quarta e quinta linhas, poderia detalhar o princípio da responsabilidade afetiva e o princípio paraclínico do paradiagnóstico ser feito a partir do cotejo morbidade homeostase? Sim. O princípio da responsabilidade afetiva diz o seguinte: a pessoa é responsável pelo que ela sente. É muito comum a pessoa estar com algum tipo de assédio, alguma dificuldade e culpar os outros. Eu estou assim porque o fulano falou aquilo para mim. Eu estou assado porque aquela condição eu não gostei, eu cheguei a tal hora, eles estavam discutindo aquele assunto. Então, ela sempre projeta para fora a questão própria ou da afetividade ou do distúrbio, do perturbo que está incomodando a pessoa. Então, aqui é justamente o contrário, a pessoa assumir a responsabilidade para que ela possa iniciar as técnicas de autodesassédio. Com relação ao princípio paraclínico do paradiagnóstico ser feito a partir do cotejo morbidade homeostase, tudo do ponto de vista das patologias, né, sempre tem um lado homeostático. Então, a pessoa, por exemplo, está com a pressão de 18 por 10. Né? Então, isso não é uma pressão normal. Por que a gente sabe que não é uma pressão normal? Porque o normal é o 12 por 8. É o que não gera nenhum tipo de problema para a pessoa. Da mesma forma, as diversas dificuldades intraconscienciais. Sempre tem, em relação àquela dificuldade, uma questão homeostática para fazer esse cotejo. Isso ajuda a pessoa a buscar, se ela faz o diagnóstico de alguma dificuldade íntima, buscar o lado homeostático daquela dificuldade. É possível estar autodesassediado sem estar no padrão homeostático de referência? Às vezes sinto que estou escado e o meu padrão homeostático de referência não está 100% devido à assimilação simpática de energias entrópicas. Porém,
intimamente estou bem, sem conflitos, compreensivo com a situação de interassistência a ser prestada. Poderia comentar? A ideia do padrão homeostático de referência, ela tem, como está na definição, a relação direta com o curso intermissivo. Muitas vezes, a gente cria condições durante a vida humana de uma pseudo-harmonia íntima. Parece que está tudo bem. E aí, por exemplo, na hora que a pessoa começa a trabalhar com as energias, é que ela vai perceber que tem um certo bloqueiozinho na cabeça, um negocinho no cardiochakra, uma coisinha ali embaixo, aqui em cima. E isso só é percebido a partir da mobilização das energias. Então, isso pode acontecer, a pessoa se sentir bem e não estar no padrão homeostático, só que é preciso cuidar com o nível de lucidez para você perceber, de fato, essa homeostase. O tema do verbete, a gente cita muito aqui a questão dos cursos de conscienciologia. Por quê? Nesses cursos, os cursos de campo, por exemplo, o ECP2, o ECP3, a imersão progestoterápica, são cursos que a pessoa, de fato, acessa o processo intermissivo dela com muita energia, com muita assistência, e consegue, muitas vezes, suplantar aquela mesologia, as questões que envolvem as distorções, os esquemas, né? Às vezes, da vida humana, as distorções cognitivas. Tudo isso é minimizado e o nível de lucidez da consciência se amplia. Então, é nesse ponto que a gente quer tocar, né? Quando a pessoa tem um nível de lucidez, ela consegue ter uma lucidez maior a fim de perceber esse processo homeostático. Então, para concluir a sua pergunta, é importante você, quando diz o seguinte, eu estou bem, sem conflitos e tal, mas qual que é o nível de envolvimento parapsíquico com essa percepção que você tem? A gente tem, até trouxe aqui a revista Saúde Consciencial, o professor Leonardo Paludetto, ele coloca uma questão bem interessante, que é as etapas do processo da autopesquisa. Ele coloca a primeira como a autopercepção. Então, muitos de nós nos perdemos aqui na autopercepção. De fato, eu estou em homeostase? Como que eu posso fazer para melhorar a minha autopercepção? A primeira coisa mais importante, a meu ver, é o domínio das energias. Então, a pessoa desenvolve o processo da autopercepção, depois disso ainda vem a autocognição. Então, ela fez ali, percebeu que não está bem com alguma questão, ela vai pensar sobre isso, então vai associar aquela condição íntima, às vezes com um traço de personalidade, às vezes com o próprio passado, com o inventariograma dela, e por fim, chega no autoconhecimento. Então, esses três itens, autopercepção, autocognição e autoconhecimento, são os itens essenciais para você pensar um pouco mais sobre a própria homeostase. Eduardo, na fatologia, terceira linha, o fato de os pensamentos positivos reduzirem o risco de doenças cardiovasculares, segundo pesquisadores da Faculdade de Saúde Pública da Universidade de Harvard, Estados Unidos. Esse item, ele é um fato, né? No dia a dia do cardiologista, isso acontece demais. Você vê muitas vezes a pessoa com depressão. A pessoa com depressão tem mais tendência, isso está comprovado através de estudos, ao infarto. E a várias outras doenças e comorbidades. E essa pesquisa foi bem interessante porque mostrou que o otimismo, que o abertismo, que a pessoa que pensa de maneira positiva, isso tem um efeito direto nos riscos cardiovasculares. Então, eu coloquei aqui justamente para mostrar a relação da homeostase pensênica com a homeostase somática. Uhum. No caso aqui, cardiovascular, né? Puxando a sardinha um pouquinho. Agora, a seguinte aqui, essa 12/8, até já sei que a média boa é essa. Mas você sabe por que chegaram a essa conclusão do 12/8? Na verdade, não foi uma conclusão, foi uma constatação. Constatação. A pressão normal ela é 12/8. Mas é interessante aqui, porque, e só para corroborar essa colocação que a gente fez aqui no início, não é só esse item 12/8 de homeostase. Por exemplo, existem as condições normais de temperatura e pressão. Existe o pH, que é o potencial hidrogeniônico do corpo, que é 7.3. Então, veja, tudo tem um lado homeostático,
tudo tem o sistema, né, os sistemas sempre podem ter um lado homeostático como um lado caótico, o lado da desorganização. Então, o padrão homeostático é a pessoa, ela precisa aplicar, né, ou procurar o que é homeostático na sua manifestação. E o que é homeostático, por exemplo, no ambiente onde ela circula, onde ela vai. Então, é procurar esse processo maior, né, do equilíbrio. Essa homeostase consciencial e a somática, ela deve, quer dizer, a somática, ela deve ocorrer em função da consciencial, é isso? Sem dúvida. Existe aí, é o ponto de vista, o ponto de análise que você faz, né? Você vai avaliar uma pessoa, você pode avaliar as energias, você pode avaliar os chakras, né? A questão somática, enfim, do ponto de vista holossomático. Mas, com o tempo, o que faz a homeostase do corpo é a pensenidade, né? É o princípio norteador ali, que é o processo pensênico. Então, você pega todos nós nascemos mais ou menos com o mesmo peso, com a mesma quantidade de gordura no corpo, uns um pouquinho mais obesos, uns um pouco menos, mas, no geral, todos temos mais ou menos um percentil ali, um padrão normal. Acontece que, no decorrer da vida, a consciência vai se expressando dentro do corpo, e aí entra o nível de auto-organização pensênica, o nível de desorganização pensênica. Isso vai se refletindo, naturalmente, no desenvolvimento do corpo. E aí, quando você vai avaliar um paciente de 60 anos com 130 quilos, o outro de 60 anos com 80 quilos, aí vai perguntar para os dois o que os dois fazem. E aí um vai falar, olha, eu cuido muito, sou muito preocupado, aí eu faço yoga, eu faço isso, eu faço aquilo. E o outro, eu não faço nada, eu como de tudo, e não mostra nenhum nível de organização ou de preocupação com a própria saúde. E isso vem da consciência, isso não vem do corpo, né? Então, e até certo ponto, o corpo, ele é plasmável à pensenidade, né? O corpo é meio plástico, ele responde ao seu movimento intraconsciencial. Então, se você tem preguiça de fazer exercícios, o seu corpo vai responder. Se você começar a fazer exercícios, o seu corpo vai responder de maneira diferente. Lógico que não é na semana seguinte, é em 10 anos, às vezes em 5 anos. Mas a questão é você priorizar, né, essa condição, pegando o corpo aí como exemplo, né? Tá. Mas não é só o corpo, é as emoções, enfim, o processo holossomático. Tá, obrigado. Alver Betógrafo, considerando a sincronicidade com o Dia Internacional da Paz, de que modo entende a sinergia padrão homeostático e referência paz interior, paz mundial? Hoje é o Dia da Paz, você sabe. Olha, eu acho, né, uma sincronicidade com o tema, porque ontem eu estava repassando o verbete com a Morena, a gente discutindo os assuntos, e eu pensei muito nesse processo da homeostase íntima, da pessoa estar bem consigo própria. E no verbete tem vários itens que eu coloquei sobre pacificação, e eu não sabia que hoje ia ser o dia, que era o Dia Mundial da Paz, né? Mas o que tem a ver nisso tudo? É que a pensenidade pacifica, né? Então, eu coloquei até aqui a questão da descrição do processo da homeostase, eu não sei onde é que eu coloquei aqui. O efeito da descrição da homeostase íntima nas relações interconscienciais, está em efeitologia. Então, veja, a pessoa, quando está nesse padrão homeostático, tudo tende a se pacificar. E o processo é um processo discreto. A pessoa não chama atenção, não cria balbúrdia, não leva dificuldades. A tendência é sempre o processo da pacificação. Isso é uma coisa íntima. Então, tem até o Laboratório da Paz, né, no campus, lá no Rio de Janeiro, que eu acho que eles estão para construir, né? E essa questão da própria definição do laboratório, né? Paz, que é responsabilidade. Nosso amigo que mandou isso é de São Sebastião do Caí, no Rio Grande do Sul. São Sebastião do Caí. Caiu o dia, certo? Caiu no dia certinho. Agora aqui, ó, tem ele ainda mais. Codigologia, página 2. Poderia aprofundar as interações entre o vigente CPV, o Código Pessoal de Cosmoética CPC, e o Código Duplista de Cosmoética CDC? Sim. No mesmo tema, seria possível detalhar seu entendimento
a respeito da construção dos códigos com vistas à implementação do CPC para a manutenção do padrão homeostático e referência? Sim. Isso pegou todos os ciclos. O código pessoal... todos os códigos. Vigente é aquele que está vigindo, né, no dia a dia da pessoa que ela não ainda implementou o código pessoal de cosmoética. Tem até o verbete, né, do Albert, né, que muito, muito bem defendido o verbete. Então, o que acontece? Na hora que a pessoa começa a fazer o seu código pessoal de cosmoética, ela passa a não admitir mais determinadas dificuldades, determinados trafares que ela expressa no dia a dia. E isso leva, naturalmente, a uma questão de organização. Né? Então, ela passa a se organizar do ponto de vista da expressão dela. Então, por exemplo, ela não quer mais pisar na grama. Então, ela coloca lá no código dela, eu não piso mais na grama. E aí, ela passa a aplicar isso no dia a dia dela. Ou eu vou parar de comer carne, vou comer menos carne, vou comer mais peixe. Isso começa a promover um maior nível de saúde consciencial da pessoa. Então, ela sai daquele código pessoal que ela praticamente não tinha organizado e agora ela vai para um código mais com cosmoética. E isso, essa mudança já é uma descoberta, já é um investimento maior na questão homeostática. Em relação ao código duplista de cosmoética, tudo que ela faz em relação ao processo pessoal dela, agora a dois também vai precisar, né, de uma regulação, digamos assim, de um processo mais de cuidado maior em relação à expressão do casal. Os três códigos, eles interagem na medida em que a consciência busca um processo maior de organização íntima, né? Então, isso acaba diminuindo, por exemplo, dificuldades e problemas e desgastes que a pessoa tem no dia a dia. E leva a pessoa a uma questão de maior homeostase íntima, né? O verbetógrafo, poderia comentar sobre a filmografia específica, o filme Feitiço do Tempo? Ah, obrigado pela pergunta. Bom, esse filme, eu já vi isso várias vezes, e uma vez a professora Malo pediu para eu dar uma videoprojeção no Rio de Janeiro, tem muito tempo isso. Eu preparei o filme, vi várias vezes, e aí a gente foi para a turma lá apresentar o vídeo. E aí apresentamos, começou o debate, né, para cá, daqui para lá e tal, todo mundo falando que achou o filme interessante, né, a questão das Series X e tudo mais. E quando eu li no relógio, era dia 2 de fevereiro. Nós estávamos no dia da marmota. Então foi uma coisa muito, muito coincidente. Mas eu coloquei esse filme aqui porque depois de ter visto esse filme várias vezes, esse ano eu tive um insight em relação a ele que me fez entender por que esse personagem ele conseguiu resgatar o processo dele e se transformar numa pessoa mais assistencial. Então ele era uma pessoa solteira, totalmente egocêntrica, fechada, não interagia com ninguém, e aí, enfim, mal-humorado e tudo mais. E qual que era a grande dificuldade dele? Ele não tinha uma correspondência afetiva, né? E aí, no filme, quando ele conhece lá a dupla dele, né, e os dois desenvolvem um relacionamento, aquilo liga dentro dele um processo mais de homeostase. E aí ele começa a se perceber de uma forma mais homeostática, menos egocêntrica, menos fechada, e aí passa, então, a compartilhar isso com as pessoas, e aí passa a ajudar os outros. Então, um exemplo, né, o filme exemplifica essa questão de você sair daquele processo mais narcisista, mais fechado, mais egocêntrico, e muitas vezes ignorante, a pessoa não percebe que ela é assim, ela não percebe essas questões afetivas, por exemplo, e aí, um belo dia lá, a coisa dá o turn point, ela muda e passa a ajudar mais os outros, né? É um exemplo. Parafatologia, página 2, quarta linha de baixo para cima. Os casos de poluição mental somática crônica pela intenção egóica, colocando em risco a programação existencial. Essas duas perguntas têm a ver com a questão do narcisismo, que é o processo mais egóico, né? A pessoa, ela desenvolveu algum esquema que dentro da cognitiva se chama de defectividade e vergonha,
em função da educação familiar, em função do bullying, por exemplo, e ela passa a achar que ela não tem valor. É, e aí, em função disso, isso se torna uma crença para ela, ela passa a acreditar naquilo, e ao invés de fazer o autoenfrentamento, o entendimento maior desse traço nosográfico, e em função da própria ignorância, né, falta de orientação, a pessoa sai, então, buscando a compensação. Né? Então, alguns compensam com drogas, outros compensam com exposição, e você tem a gênese aqui do narcisismo. E aí esse processo faz relação com vários traços de personalidade. Você vai encontrar político narcisista, artista, a maioria narcisista, acadêmicos de faculdade narcisistas. Então, todos sofrem muito intimamente, não conseguem fazer o autoenfrentamento e desenvolvem uma personalidade mais superficial, sem aprofundar na questão mais séria do entendimento intraconsciencial. Fatologia, página 2, segunda linha. Poderia enfatizar a manutenção da homeostase holossomática enquanto premissa para a tarefa do esclarecimento efetiva? Eu considero esse item essencial porque isso mostra o nosso percentual assistencial. Né? Quanto mais em homeostase nós nos encontramos, mais os amparadores conseguem nos utilizar, digamos assim, do ponto de vista assistencial. E isso também é um ponto importante para cortar aquela ideia até um tanto ingênua da pessoa chega um ponto do nível assistencial onde ela vai precisar se qualificar. A gente teve agora, recentemente, no Rio de Janeiro, e eu fiquei lembrando, né, da época que eu estava no Rio, eu coordenava unidade, fazia faculdade, e era uma vida muito agitada, e fizemos muitas coisas no Rio de Janeiro, em termos de eventos e tudo mais, mas eu fiz uma reflexão agora lá de que, do ponto de vista da autocognição, eu não investia muito nisso, né? Então, a questão da autocognição, a pessoa conseguir fazer reflexão sobre si própria, isso é um ponto fundamental dentro da conscienciologia. E isso leva a maior homeostase. Então, essa manutenção da homeostase holossomática é um movimento intraconsciencial importante, fundamental, e às vezes a pessoa só consegue perceber isso depois de muita cabeçada, depois... Né, de muitos erros, e não só dessa forma para ela entender bem a necessidade de parar, a necessidade de refletir, a necessidade de entender mais o que acontece com ela, o que acontece com o meio. Né. Às vezes, a pessoa não precisa fazer nenhuma pergunta, não precisa se expor a nada, e tudo está acontecendo, e ela está interagindo de uma forma multidimensional intensa. E esse é um entendimento difícil. Uma personalidade mais expansiva, mais ansiosa, às vezes agitada, tem mais dificuldade de fazer isso. E a recomendação que eu dou nesse aspecto é a pessoa ser uma, digamos assim, fissurada em imobilidade física vigil. Então, fazer várias vezes a imobilidade física vigil. Não é nenhuma nem duas, mas 10, 15, 20. Sinergismologia, página 2. Poderia relatar o sinergismo, homeostase íntima, desenvolvimento parapsíquico? É bem em cima do que a gente está colocando, né? Essa questão da pessoa parar e pacificar, né? Então, criar um padrão de maior homeostase, isso otimiza, potencializa o desenvolvimento parapsíquico. Oi, Eduardo, aqui no ar. Na página 3, efeitologia, primeiro efeito, se você puder comentar, o efeito da descoberta da homeostase íntima em meio à pressão holopensênica humana. Isso aqui é uma questão bem interessante, porque quando eu cheguei no Rio de Janeiro, em 96, eu mudei para fazer faculdade no Rio de Janeiro, e aí muita pressão, a situação difícil, a questão... toda aquela vontade, né, de a vida inteira pela frente, mas muita pressão, muita dificuldade de autoentendimento. Eu fui numa palestra de um professor, e aí ele começou a trabalhar com as energias nessa palestra, dentro do IPC, lá na sede mundial, e a hora que ele começou a mobilizar as energias, eu mudei totalmente a minha forma de pensar, como se eu tivesse
limpado toda a minha cabeça, toda aquela dificuldade de pensamento, a questão energética, alguns bloqueios que eu tinha, aquilo zerou, é como se tivesse zerado totalmente. E aí deu um efeito de uma, como se fosse um bálsamo, assim, intraconsciencial. E foi um efeito marcante para mim, porque demarcou exatamente o início do meu entendimento sobre o padrão homeostático de referência. Então, foi mais ou menos aos 21, 22 anos. E depois disso, eu já conversei com vários EPICONs e colegas que relataram alunos de cursos de campo, ECP2, ECP3, que foram agradecer ao EPICON, porque, de fato, começaram a pensar como nunca tinham pensado antes. Então, a sensação de que a pessoa é outra. Nossa, a última vez que eu conversei sobre esse assunto, esse colega meu me falou, olha, Eduardo, esse caso acontece assim, teve 3 alunos no curso X, que eu ministrei recentemente, um ECP3, a pessoa, ela era religiosa, né, tinha um caráter muito intenso, processo religioso, e chegou no final do ECP3, ela veio falar comigo, me agradecer demais, veio agradecer a equipe, porque aos 30 e tantos anos ela nunca tinha pensado daquela forma. Parecia que ela estava livre, liberta, o pensamento fluindo. Então isso não tem preço, né? Isso não tem... A pessoa que passa por essa experiência dá uma sensação de gratidão muito grande, porque é como se tivesse tirado uma canga da pessoa. E, na verdade, é mais ou menos isso que acontece, né? Faz a limpeza, os desbloqueios da pensanidade, tira com o CX. A pessoa passa a pensar como ela pensaria no extrafísico durante o curso intermissivo. Eduardo. Oi. Aqui no B. Pode falar. Na parapatologia, a quinta linha, você colocou o ajuste dos valores humanos em prol do megafoco da multidimensionalidade, contribuindo para a harmonização íntima. Você pode dar exemplo disso aqui? Olha, isso aqui é o seguinte, por exemplo, tá? A questão de status, a questão de vaidade, a questão das compensações que a gente comentou, né, em relação ao esquema de defectividade ou outros esquemas cognitivos, o movimento natural, né, na vida humana é olhar para os inputs que existem. Né? Então, televisão, mídia, comércio, enfim. Aquela história, né, da pessoa que fala, ah, hoje eu estou muito deprimida ou deprimido, eu vou lá no shopping. É, então, para fazer bastante, compra. E tem gente que é o contrário, né? Tem gente que, quando está deprimido, não compra nada. A hora que vai para a euforia, vai lá e compra tudo. Então, quer dizer, são as compensações. E essa questão do ajuste exige o entendimento do autoenfrentamento. É, o que a pessoa busca em termos de valor diz respeito diretamente ao estado intraconsciencial dela. E esse entendimento maior, né, ele ajuda a pessoa a focar mais na questão multidimensional e tirar o foco nessas compensações, nessas questões mais intrafísicas. Gente, eu vou ler aqui 2 coisas hoje e amanhã eu vou ler de novo, porque hoje tem pouca gente aqui. Agora é bom também para os teletertulianos. Oportunidade de emprego. Há uma vaga para auxiliar administrativo no campo do discernimento. O salário é de R$ 1.100 por mês. Turno de 8 horas por dia. Interessados, contatar Vasiliki Petalas, 45210214004. 45210214004. Salário R$ 1.100. Discernimento, 8 horas por dia. Tá certo? Ou tá, tem gente sem emprego, a gente já está falando aí o que tem. Agora, outra coisa, eu quero encontrar os 13 doutores que nós temos aqui na CCCI. São 13, eu não vou ler os nomes, porque eu tenho tudo aqui comigo. Que eu quero propor a eles para a gente fazer uma publicação, que vai ser uma revista dos sábios da Conscienciologia. E a primeira reunião deles vão ter que resolver que nome que vão dar para a revista. Pode ser a revista do sábio da Conscienciologia, dos eruditos, dos intelectuais, dos doutores. Mas isso é para mostrar que aqui também nós temos a turma de PhDs. Então vamos ver isso para a gente meter o pau nos PhDs. De modo que vão ver se a gente resolve. Se tiver 6, já dá para fazer isso. Nós temos até agora
13. E tem ainda mais 7 que são doutorandos. Quer dizer, isso vai dar 20 em pouco tempo. 20 doutores que a gente tem aqui. Então, esse é que tem que cuidar da publicação, publicar material, etc., tudo deles. Fazer o trabalho. Romeu? Não, não está aqui, não. O Romeu está fazendo um verbete. Não, aqui eu tenho a relação deles. Romeu Reginato. Sérgio Martins, é. O Romeu está escrevendo um verbete sobre PhD. Ele também é? Romeu Reginato. É? Ele é doutor. Romeu Reginato. Romeu o quê? Reginato. Romeu Reginato. Isso, Reginato. Então quer dizer que já tem 14. Eu tenho aqui os nomes das pessoas, sabe? Vamos ler. Adriana Kawachi, Adriana Rocha, Alexandre Zaslavski, Daniel Machado, Glaucia Menezes, Luciana Ribeiro, Marden Machado, Regina Camilo, Rosa Nader, Sérgio Martins, Tamara André, Oscar Nirei e Tânia Guimarães. Tanise? O segundo nome é. Agora tem aqui 7 que estão estudando. São doutorandos. Tem que ser gente daqui. É. Agora, depois eles estudam se vai ter gente de fora, como é que é. Entende? Tem uma opção de coisa que eles têm que estudar. E outra coisa, tem que estudar a diretoria, o povo todo. Eu estou com material aí, qualquer coisa a gente conversa. Hoje tem pouca gente aqui, a gente está falando para começar. Agora, o que eu quero falar também é que em 1600, lá vai fumaça, havia o jornal, né? Então eu tenho aqui. Aqui, ó. Journal de Savant. Foi publicado em 4 de março de 66, tem aqui os dados, o que estava publicando nele? 1686. Então já tinha o Jornal dos Sábios. Agora, aqui o que nós queremos é mostrar a revista dos sábios da Conscienciologia. Entendeu? Que é para mostrar que nós também estamos... Nós não somos universidade, mas tem mais movimento, que é muita universidade por aí fora. Então é bom a gente mostrar essa realidade nossa da... Afinal de contas, aqui é ou não é Cognópolis? É cidade do conhecimento, vamos fazer. Outra coisa, nós somos ou não somos do debate? Isso é controvertível? E daí? É a nossa especialidade, nós somos controvertíveis. Não, eu vou falar vários dias em seguida. No DAC, no item sexomatologia, poderia explicar a frase, o homem deve evitar ficar nas 6:30 quando analisa a própria vida no âmbito da sexomática. 6:30, o nome disso é, vocês sabem o quê? Impotência sexual, para falar um nome bonito, que tem outros. Então a gente fala 6:30, todo mundo sabe disso. Impotência, tá ok? Agora tem outros nomes, tá certo? É um processo que é o contrário da encadernação. É. Então, todo homem que é machão é encadernado. Entende? Aquele que não é. Agora, ao verbetógrafo. Como acessar o padrão do curso intermissivo com informações de qualidade, sem realizar o laboratório de retrocognição ou montar um retrocognitário? Na sua experiência, aconteceu através de projeções conscientes? Qual a técnica utilizada? Olha, essa questão de você perceber a homeostase, ela é bem mais comum do que a gente imagina. O que acontece é que a gente não valoriza. Então, pegue, por exemplo, aquele final de curso que você teve lá, um ECP2, um curso de campo, ou uma conversa assistencial, alguma questão que você, de fato, saiu muito bem, intraconsciencialmente, você entendeu questões que você não entendia antes,
Você conseguiu aprofundar um pouco mais o seu nível de consciência, o seu nível de análise, de autoabordagem, e aquele seria o marco zero, digamos assim. Então, a partir daquele momento, você, ao invés de ligar a televisão enfim, ir para uma sorveteria e puxar mais conversa com outras pessoas, esse momento, por exemplo, você vai lá e faz uma reflexão maior, né, interage pouco, né, nesse instante, para você depurar bem, identificar bem aquele momento, aquela condição. E nessa hora você vai conseguir interagir muito com os amparadores, porque é o momento em que você, né, teria uma porta aberta, digamos assim, ao processo intermissivo. E às vezes a pessoa pode ter, pelo processo de extrapolação, vários dias, né? Enfim, eu tive uma experiência em relação a essa condição de ficar mais ou menos 2 semanas num padrão que eu sabia que não era, de fato, aquele padrão que eu sempre tive na vida. E vi coisas que eu não tinha percebido antes, né? Uma situação que aconteceu comigo, por exemplo, eu vou relatar. Eu estava chegando no hospital, estava dirigindo devagar, né? Aí eu olhei para uma igreja e pensei, puxa, nossa, eles estão ainda nesse processo ainda religioso e tal, e emiti alguns pensenes bem claros nesse sentido. Na mesma hora eu tomei uma pontada na cabeça e parei o carro e tive que trabalhar com as energias, porque assim, eu vi exatamente o que um pensene meu pode fazer do ponto de vista assim, multidimensional. E a pergunta que eu me fiz naquele momento foi quantas vezes que eu emiti determinado tipo de pensamento nesse nível e não percebia a resposta, né, o retorno disso. Então, esse padrão, ele pode, por exemplo, mostrar essa questão do efeito ioiô da sua pensanidade, né? Você pensa algo e aquilo volta para você. Se você pensou o bem, né, pensou bem daquela condição, a tendência é você retornar com coisa boa. Se você pensou mal daquela condição, a tendência é você ter um refluxo, né, do ponto de vista multidimensional. Então, você pode alcançar essa condição através de cursos ou através de reflexão, de técnicas conscienciológicas, não necessariamente através de uma retrocognição do curso intermissivo. Alver Betógrafo, com o trabalho energético, venho percebendo algumas arritmias cardíacas, mas não são bem arritmias. Às vezes, sinto como se tivesse 2 corações batendo. Já fiz exames e está tudo ok. O trabalho energético provocaria essa reação? Poderíamos dizer o que significa? Isso aí é mais aquela arritmia de... Extracístole. A pessoa, quando começa a trabalhar com energia, é muito comum, às vezes, sentir palpitações, por exemplo. Tá? Agora, é bom a gente esclarecer essa condição para as pessoas não confundirem questões somáticas com questões energéticas. Tá? Então, por exemplo, trabalhar com energia pode dar uma pressãozinha no peito, mas ela não dá dor no peito. Né? Então, a pessoa está com dor no peito, tem que procurar o médico. A pessoa está sentindo palpitação, coloca o dedo aqui no pescoço para ver a frequência cardíaca e o coração está disparado, tem que procurar o médico. Né? Agora, a gente já acompanhou vários casos de pessoas que vão, por exemplo, para um ECP2 e na semana do ECP2 desenvolvem palpitações a partir de extrassístoles. Então, essas extrassístoles são comuns, elas podem ser perceptivas ou não. Às vezes, no processo parapsíquico, a pessoa passa a perceber as extrassístoles e dá um desconforto que a gente chama de palpitação. Passou o estresse, passou o curso, aquela semana mais difícil e tudo volta ao normal. Recentemente, eu tive um caso assim no consultório. A pessoa tinha mais de 12 mil extrassístoles em 24 horas. Era quase um caso de a gente medicar, mas ela colocou que estava passando por uma semana de muito estresse. Passou 10 dias, nós repetimos o exame e foram menos de 2 mil. Quer dizer, isso mostrou muito bem a relação do estresse, da questão adrenérgica, né, no processo cardiológico. Eduardo, aqui no ar, na página 3, paradoxologia. O paradoxo da homeostase será alcançado pelo mal-estar no enfrentamento da dura realidade íntima, não pela doce ilusão hedonista de querer ser feliz.
Você pode expandir? Sim. Aqui é importante a gente colocar uma ilusão, né, comum do intermissivista, de que a gente evolui, às vezes, só no padrão homeostático de referência, né? Então, a pessoa que está sempre bem, sempre arrumadinha, tudo blue, ajustadinho, para poder, então, né, aplicar o que ela sabe de conscienciologia. E a vida real não é assim. Você vai ter pressão, vai ter o ambiente desfavorável, às vezes vai estar com pressão na cabeça, você vai ter que estar a atuar normalmente nessa condição. E outro item que faz relação com isso é o processo do autoenfrentamento mesmo, né? Então, o autoenfrentamento, ele não é igual a sofrimento, né? Mas ele exige força de vontade, ele exige a questão da força psíquica, né? A pessoa ter força para poder enfrentar aquela condição, às vezes um processo mais difícil aqui e ali, e manter essa questão de força íntima no processo do autoenfrentamento. E a ilusão que ocorre é a pessoa buscar essa felicidade a todo preço, né, que na verdade acaba se traduzindo mais como um processo de compensação por um mal-estar não enfrentado, ou fuga do próprio mal-estar. Ok. Oi. Do primeiro binômio, da página 3. Binômio. Então, binômio higiene-consciencial, autoconsciência-terapia. Bom, aqui é o seguinte, Judite. Na questão da autoconsciência-terapia, a gente comentou o processo da autocognição. Tá? Existe muita confusão, às vezes, quando a pessoa vai fazer autoconsciência-terapia, de que ela vai se desassediar a partir do entendimento, por exemplo, de um trafar ou de um traço. E ela, naquele momento, por exemplo, ela está sob pressão, tem alguma dificuldade que ela não se desassediou. E aí ela começa a fazer o relatório consciência-terápico, começa a colocar no papel. Mas ela não fez a higiene consciencial antes. A analogia que a gente faz é como se você tivesse trabalhado o dia inteiro, cansado, enfim, na sua profissão, chegasse em casa, normalmente o que se faz? A pessoa vai tomar um banho, ela vai jantar, ela vai dar uma descomprimida, vai dar uma relaxada, né? Faz lá trabalho com energia, mais importante e tal. E depois, se for o caso, o momento, ela inicia o trabalho autoconsciência-terápico, né? Então, uma coisa é o banho, a higienização, a limpeza. Outra coisa é a autocognição. É você iniciar os trabalhos de análise, de autoanálise, de estudo dos trafores, dos trafares e do autoenfrentamento. Então, aqui é para justamente colocar a higiene consciencial como um pré-requisito para o processo da autoconsciência-terapia. Isso evita, por exemplo, a pessoa iniciar o trabalho autoconsciência-terápico com um sentimento de sofrimento. Por exemplo, está muito difícil, nossa, estrafar que eu tenho assim, assado e tal. Ela não está percebendo que ela está, às vezes, ou bloqueada, ou não desassimilou determinadas energias do dia e embalou, né, de maneira equivocada num trabalho de autocognição. Então, é para destacar esse ponto do pré-requisito mesmo. É uma preparação, então, para entrar depois para a consciência-terapia. Exatamente. E nessa condição, eu coloquei aqui autoconsciência-terapia, mas eu coloquei também o processo da autoconscienciometria, ali na principiologia. Isso, né? De autoconsciência-metria e autoconsciência-terapia. Então, por exemplo, a pessoa vai começar um trabalho de estudo, programou para hoje à noite, teve um contratempo no dia, uma situação aqui e ali, então ela precisa desassimilar a coisa bem básica da sepsiologia, da parasepsiologia. Desassimilar, trabalhar as energias, desintoxicar, pensar o bem daquela condição, não entrar nos padrões antigos de comportamento, ter a lucidez se ela ativou algum esquema dela, cognitivo, né, que esteja puxando o tapete dela. Por exemplo, ah, eu não sou capaz de fazer aquilo, então não vou fazer. Ah, eu não vou encarar essa condição, porque isso aí nunca fiz, então é bom eu nem tentar. Né? Então, aqueles esquemas antigos, a pessoa ativa facilmente, por exemplo. Então, cortar isso, né, fazer o processo da parasepsia e iniciar os trabalhos ou consciência terápica ou conscienciométrica. Obrigada. Eduardo,
Eu gostaria que você voltasse mais uma vez ao primeiro paradoxo. Eu queria te perguntar quais são assim, os sintomas que, que a pessoa passa a sentir quando está se auto-enfrentando nessa nova roupagem como você está apresentando, né? Olha, na verdade é assim, Rosa. Você começa o trabalho de autocompreensão saindo da ignorância, tá? E a saída da ignorância envolve um nível de abertura para você se aceitar do jeito que você é, tá? O que acontece é que nós procuramos o quanto podemos fugir dessa condição. Tudo que nos incomoda, tudo que gera algum desconforto íntimo, se a pessoa não tem lucidez, não tem maturidade, a tendência é ela rechaçar. Isso aí você pode ver no dia a dia, por exemplo, a pessoa que não admite erro, que ela errou. Tá? Então, a arrogância intelectual, por exemplo, é um narcisismo disfarçado. Né? A pessoa, na contra-argumentação, ela nunca fala, ah, é verdade, eu errei, ah, você tem razão nesse aspecto, é isso aí. Não consegue fazer isso, um exemplo, né? Então, o enfrentamento, o auto-enfrentamento, ele pode gerar um mal-estar na medida em que você vai precisar encarar a sua realidade, né? E nesse momento, a pessoa pode lembrar, por exemplo, dos amparadores, da distorção que a gente faz da visão dos amparadores. Muitas vezes, né, aqueles seres complacentes, seres, né, que energizam, vêm trabalhar com você, mas você às vezes pensa que eles têm uma certa condescendência excessiva com seus erros. Quer dizer, você está numa abordagem distorcida. A imagem, por exemplo, realista do amparo como uma consciência que vai te ajudar do ponto de vista objetivo, né, para você superar aquela condição sua que você tem há milênios e que você se corrompe com aquilo quanto pode, tudo mais. O nível de amparo que chega para você quando você decide fazer esse movimento mais sincero é um amparador, é uma assistência direta, é uma assistência fria, mais calculista, menos embromation, né, do ponto de vista seu. Né, quer dizer, é para não deixar você se enrolar de novo. Então, eles querem mais é que você se enfrente, te dê suporte para que você supere aquilo mais rápido, né, e não crie a lenga-lenga, as desculpas, a malemolência intraconsciencial, né, da preguiça, das desculpas, enfim. Então, amparador técnico não atua dessa, não tem paciência para esse tipo de situação, na verdade, né? Quer mais é que você enfrente isso. Agora, é lógico, aí entra a questão do rapport com a consciência, com o amparo, né, do entendimento da situação, da complexidade da consciência. Tudo isso é levado em conta. Então, o que eu quero colocar não é que, para ajudar a pessoa nesse tipo de enfrentamento do mal-estar, não é ver o amparador como uma pessoa impaciente, não é isso. Mas é cortar aquela imagem ilusória do ser angelical que, enfim, está ali, né? Você pode perder o seu amparo. Você pode meter o pé na jaca. Então, quer dizer, eles vão se afastar. E aí, o que você deve fazer para você ganhar mais assistência e ter mais força íntima? É o processo do auto-enfrentamento. Né? Você falou que a pessoa tem que se sentir bem nesse auto-enfrentamento. Mas eu acho que é quase impossível que há uma sincronicidade que, quando você tem aquele diagnóstico, você está em cima daquela situação que está te incomodando muito, quase como se fosse um tumor que você quer expelir, e vem todo mundo e catuca naquela ferida. Isso te dá, não te dá bem-estar, né? Isso é bem difícil. Mas, né, aí o que acontece? Se você está atenta a essa questão do padrão homeostático, você não cai na condição, entendeu? Você não concorda com o assediador. Eu até coloquei isso aqui, ó, na fatologia. As assimilações e descompensações momentâneas não alterando o humor da consciência mais lúcida. Qual que é o grande erro que a gente comete? Cair. Você concorda com os assediadores, entendeu?
Esse é o erro. Então, se a pessoa se deixar se vitimizar, e ela vai direto para o assédio. Teve um SCP-2 que eu participei, do professor Fred, em Brasília, que a Consciex começou o SCP-2 assim, a vitimização, não vitimizemos, ou alguma coisa assim. A vitimização inviabiliza toda a assistência. Só que, qual que é a nossa dificuldade? É entender, no nosso caso, ou seja, na minha intraconsciencialidade, o que, que é vitimização. Quando você vê alguém falando, ah, o cara vitimizou, ah, pois é, vitimizou, mas intraconsciencialmente, dentro da autocognição, você pensando, o seu trafar, a sua situação, quando que eu vitimizo? O que, que é vitimização para mim? Esse que é o ponto, porque quando a gente vitimiza, você pode ter vitimizado por qualquer situação, uma situação X do dia, você caiu, abriu a guarda, perdeu o processo energético, nem percebeu. Quando você vê, você está de mau humor, está irritado, está assim, está assado e perdeu. Entende? E a questão da autocognição é isso, é mapear essas variáveis de forma mais objetiva. Entende? Menos romântica, menos malemolente, mais técnica, mais fria, entende? Nem por isso menos assistencial. Muito pelo contrário, muito mais assistencial. Então é aquela abordagem antirreligiosa, antitaconiana, sabe? Mais técnica. Alver Betógrafo. Obrigada. Binomiologia, página 3, segunda linha. O binômio vivências homeostáticas, domínio cerebral. E página 3, quarta linha, o binômio força de vontade, autocompreensão. Poderia comentar? Sim. O binômio vivências homeostáticas, domínio cerebral, domínio subcerebral, é o seguinte. Pegando como exemplo, né, uma condição bem mais difícil, assim, uma pessoa que não percebe o processo subcerebral e acaba vivendo a condição dele. De novo, entra as questões de obesidade, de alimentação, de sedentarismo, de preguiça, mas o saldo final é o quê? Você olha para a pessoa e você vê que, do ponto de vista consciencial, ela está diminuída. É como se o processo subcerebral tivesse preponderante. Ela não percebe o quanto que isso gera a própria doença dela. É uma pessoa doente sem lucidez, né? Então, as vivências homeostáticas, elas trazem para a consciência a capacidade de pensar mais, de conseguir usar mais a cognição e, a partir daí, aplacar o processo subcerebral com a vontade, com, por exemplo, no nosso caso aqui, com domínio energético, com a autocognição e fazer esse cotejo que, na verdade, objetiva aplacar as manifestações subcerebrais. E o segundo qual que é, professor? Que eu não... Aí o binômio força de vontade, autocompreensão. Então, o binômio força de vontade, autocompreensão, é justamente para destacar que a vontade, ela deve ser siderúrgica, ela não se discute perder a vontade. Você pode discutir erros de abordagem, comeu bola ali numa situação do dia e tal, mas jamais você perder a vontade, né, no processo... aqui da autocompreensão. Então, a compreensão íntima se faz a partir, né, do motor, que seria a vontade, com a questão da autocognição, do autodiscernimento. O DAC, de que modo equilibrar o ginossoma, especialmente quando há falta de desejo? Olha, a mulher, quando tem algum processo nesse sentido, deve olhar os órgãos e sistema do corpo, principalmente a questão de hormônio e outras cocitas mais. Aquilo que a gente fala, por exemplo, faces, não é? Infantil, o processo do útero infantil e outras coisas nesse sentido. O problema do raquitismo, o processo da pessoa muito magra, sem defesa. Precisa examinar o que é isso. E há mesmo determinado tipo de mulher que, às vezes, ela chega num certo ponto que não há libido, não há nada. Muitas dessas, às vezes, então, é preciso examinar se ela tem um processo de se apresentar mais. Às vezes, ela esquece o sexo, mas ela quer se apresentar. Então, é um problema de ostentação da aparência dela e da apresentação social, autoexposição. Compensação pela imagem. Agora, o nome disso é exibicionismo.
dentro da sexomática, a gente já estudou muito isso. Agora, Alver Betoga, a escagem interassistencial é o grande teste para a manutenção do padrão homeostático? Poderia aprofundar sobre essa relação? Sim, isso tem relação aqui na fatologia com a questão que eu li aqui sobre o processo do humor. Porque você pode escar uma concierge e manter o seu humor, o seu bom humor. Você, obviamente, está escado, não está assediado. E ter essa referência íntima, por exemplo, né, você pode usar o humor, o seu humor, como um termômetro do nível de relação que você tem com a concierge, que está acoplada com você. É, então, esse processo pode se estender por pouco tempo, né? Você pode iscar e levar para a sua TENEPS, ou, se você não tiver lucidez, né, aquilo pode gerar uma perturbação maior a ponto de alterar o seu humor. Então, esse que é o desafio, né, do processo da iscagem. E o padrão homeostático de referência, ele ajuda justamente na delimitação do processo da iscagem. Né? Você não deixa que aquilo interfira no seu processo intraconsciencial, nas suas questões holossomáticas. No verbete do DSC, página 71, poderia comentar o item analiticologia. Contudo, nas pesquisas dos gêneros humanos, quando a consciência domina bem a si mesma, supera o gênero das análises dos somas. Nesse ponto, então, o machismo e o feminismo, ou femismo, deixam de ter razão de existir. Nasce o primado da autodiscernimentologia sob a antiga ditadura da animalidade. Aí, então, é que a pessoa começa a vivenciar na sua existência os primórdios, o início do processo da transafetividade. Agora, tudo começa por aí. Então, é isso que a gente tem que começar a estudar. Agora, a questão do homem aí, para ele, até é mais fácil, que o corpo de homem é mais fácil. O da mulher já é mais difícil. Agora, Alver Betoga. Paradoxologia, página 3, primeira linha. Poderia abordar o paradoxo da homeostase ser alcançada pelo mal-estar no enfrentamento da dura realidade íntima? Então, é pela terceira vez, né? Mas reforçando um pouco mais. Tem que responder toda vez que perguntar de novo. Perfeito. Tá? Aqui é o seguinte, uma outra abordagem, né? A pessoa, o mal-estar, normalmente, a pessoa acha que pode ser uma coisa ruim. Pois é, tá? Você acha que ela... Às vezes, no processo evolutivo, na questão do auto-enfrentamento, o mal-estar pode não ser uma coisa muito ruim. Tá? A pessoa pode, por exemplo, se ela delimitou bem o que ela quer mudar. Né? Ela fez um diagnóstico, ela está na fase do autoenfrentamento. Então, só o fato dela já ter diagnosticado determinado trafar, determinada dificuldade, aquilo já dá um alívio para ela e tende a diminuir o mal-estar. Tá? Então, essa questão que a gente coloca da dura realidade íntima é porque, de fato, a realidade intraconsciencial ela não é uma seara assim, perfumada, tá certo? Mas ela, com o tempo, a pessoa vai entrando nos meandros, no entendimento maior dos seus próprios mecanismos, e aí ela alcança esse processo de maior homeostase, mesmo nessa questão da dura realidade. Isso dá muita força íntima para ela. Aqui também tem uma questão interessante, que é assim, ó, não adianta você querer ser feliz, você tem que enfrentar, né, os seus problemas. Essa é outra questão também. Né? Justamente, a pessoa busca felicidade a qualquer preço. E hoje em dia, na sociedade... E não encontra nunca, porque se não enfrenta o mal-estar, não vai nunca Exatamente. Encontrar felicidade. E tem uma outra variável que não perguntaram ainda, mas que tem relação com isso, que é o processo do paradoxo do amor puro não nascer do romantismo, mas do auto-esclarecimento frio. Essa ideia, eu estava no Serenário, lá no Espírito Santo, né? Passei os 3 dias lá. Quando eu saí, era quase 9 horas da manhã, 8:30 da manhã, já tinha escrito muita coisa, estudado muito o assunto, e aí a hora que eu abri a porta para sair, essa frase entrou na minha cabeça, que é o amor não nasce do romantismo, mas sim do auto-esclarecimento.
E aquilo foi um impacto, porque foram 3 dias ali exaustivos, né? As pessoas acham que o serenário é um ambiente onde ele vai ficar lá levitando, e na verdade é um ambiente de auto-enfrentamento, né? Mais sério. E essa frase gerou um impacto muito grande dentro de mim. E isso me ajudou muito a corrigir essa distorção, ou me levar para esse caminho da correção, dessa distorção de achar que as coisas que são efetivas, que funcionam, que são muito boas e que trazem muito retorno, são coisas só homeostáticas, sempre no azul, né? As coisas, às vezes, não é bem assim. A vida humana não é assim, não funciona às vezes assim. Eduardo, sabe que o professor Baldo, outro dia, apresentou um verbete onde coloca autodiscernimento, amor sensato. É assim, professor, a frase? É bem isso. Discernimento é amor sensato. É isso aí. É bem isso mesmo. Autodiscernimento é amor sensato. Eduardo. Oi. Você tem algum template ou uma planilha Excel, não sei o nome, que você possa mapear esses padrões que você recebe de outras pessoas? Você chegou a elaborar alguma coisa nesse sentido? Não. O que eu faço... Não pensei nisso. Mas o que eu faço muito é anotar quando eu chego em casa. Assim. Anotar quando eu chego em casa. Então, no pós-TENEPS, por exemplo, ajuda muito, né? E é interessante, porque às vezes você chega numa condição difícil, assimilado, e você sai da TENEPS totalmente limpo, assim, um troço nítido, evidente, a assistência que aconteceu. E isso dá muita força íntima, né? Isso te demarca e te dá certeza do que está acontecendo, de que está acontecendo é homeostático. Outra coisa que me ajuda e tem me ajudado muito é a técnica de imobilidade física vigil. É uma coisa, eu acho impressionante essa técnica. Eu até coloquei aqui 14 itens relacionados à imobilidade física vigil que a imobilidade física pode ajudar. Tá? Então, a ansiedade, a emotividade, o processo artístico, a expansividade, a apriorismose, a assedialidade, a falta de respostas, as crises agudas, a melancolia, a depressão, a superficialidade, o bradipsiquismo, a agitação e a desorganização. E, às vezes, você tem vivências dentro da imobilidade física vigil que é impressionante, só trabalhando mesmo para você ver, entendeu? E está aí, né? A técnica está aí. Basta você ficar 3 horas na frente de uma parede branca. A princípio é uma coisa, né? Mas se as pessoas utilizassem mais essa técnica, talvez assim, poderia ajudar muito a questão intraconsciencial, os processos de autoenfrentamento, de autopesquisa. Né? E o laboratório do CIEC aqui está super otimizado. E às vezes você não encontra o laboratório vazio no dia que você quer, você pode fazer em casa também. Né? Então, para não depender só do laboratório. Uma coisa que eu queria colocar é que essa técnica, né, do padrão homeostático, ela revela para a consciência, de fato, quem ela é. Consciencialmente falando e extrafisicamente, né, sem a influência da mesologia da vida humana e dos esquemas, né, que a pessoa desenvolve durante a vida. Então é como se fosse desse um reboot na pessoa, zerasse a cabeça da pessoa e mostrasse para ela, de fato, extrafisicamente, quem que ela é. Então, aí ela vai para a vida humana, para o trabalho, e, enfim, ela acaba, em função disso, tendo um referencial. Então, ela sabe, poxa, não importa o que aconteça, eu sei que eu sou aquilo. Entende? Veja uma coisa que eu pensei, que as pessoas poderiam perguntar. Tá, e quem não tem curso intermissivo? A técnica, ela é intermissiva, né? Você teve várias vidas, enfim, foram lá, resgataram na baratrosfera a equipe, o professor Valdo, enfim, tiraram a pessoa da baratrosfera, leva para o curso intermissivo. Chega lá, o que aconteceu agora? Ela expandiu o processo de lucidez. Então, ela tem um outro referencial dentro daquelas séries existenciais lá da vida humana. Tá? Então, o curso intermissivo é uma técnica homeostática de referência.
né? Você tem um outro referencial íntimo, tá? De lucidez, expandiram a sua lucidez, e a vida humana te bloqueia, não deixa você perceber isso. E a hora que você começa a acessar de novo esse padrão de lucidez, qual que é a grande mudança? É que você, por exemplo, a primeira coisa que passa a mudar é a sua autoestima. Isso é uma coisa, assim, batata. Por quê? Poxa, se eu já alcancei, mesmo que... Até coloquei ali na frase, na Mega Pensando... Onde? Na coloquiologia, né? Mesmo que eu fiquei só no sábado e no domingo, no padrão homeostático, segunda eu virei abóbora. Tá? Não importa. Mas no fim de semana você estava num padrão X. Tá? Então, isso já é um referencial íntimo para a pessoa. E toda vez que ela entrar numa descompensação, ela sabe que ela pode voltar para aquilo. A questão é, quanto tempo eu levo para voltar para a homeostase? Esse que é o ponto, entendeu? Quanto tempo que eu reajusto a minha cabeça, o nível de autocompreensão, para eu voltar para esse padrão de maior lucidez extrafísica aqui no intrafísico? E é o desafio, né? Do ser humano em relação a si mesmo, como sendo um processo evolutivo consciencial. Olha, a gente precisa fazer exercício, mas aí depende do temperamento da pessoa. Né? Tem até aparelho, professor Waldo, que eles usam durante a dança para medir frequência cardíaca e a dança estimulada no processo da idade, dos idosos e tal, para fazer exercício. Agora, eu às vezes recomendo a dança para todo mundo ter obesidade. Uma boa coisa, tem dado resultado. Mas é preciso fazer um exame check-up médico antes. Alver Beethoven, pode-se dizer que o ser desperto vive no seu padrão homeostático em referência 100% nas 24 horas, apesar de estar todo o tempo servindo de isca? Essa manutenção constante do padrão homeostático em referência só é possível se vivermos full-time assistencial em intercâmbio constante com os amparadores, com as centrais extrafísicas de energia? Não, acho que na questão do desperto é isso mesmo. Ele vive no padrão homeostático o tempo todo e isso não tem nenhum tipo de repercussão nele, não importa com o CX que esteja assimilado, acoplado à psicosfera dele. A questão do nosso caso, né, os pré-serenões, que ainda não estão nesse patamar, o desafio é a força, né, a força íntima dentro da busca desse nível de maior homeostase. E aí na exemplologia, a gente colocou o padrão homeostático de referência eventual e o padrão homeostático de referência fixado. Tá? Então, o fixado, até certo ponto, seria mais próximo do desperto, tá? Da consciência que está mais lúcida e já vive esse padrão homeostático de uma forma mais constante. E o eventual é da consciência lacunada. Então, ela percebeu o processo extrafísico, né, da questão da homeostase, mas ainda não consegue aplicar isso de uma maneira mais constante no seu dia a dia. Professor Waldo, no adendo aqui, Marcelo, você poderia comentar um pouco mais esse item no addendum, ver penologia? A propósito, vale fazer uma ponderação. Muitas consciências vão atrás ou recorrem ao evoluciólogo, porque todas lucram evolutivamente com tal atitude. Por onde vai o evoluciólogo? Transpira ver pons pelos parapós do psicossoma, expondo o próprio mental soma ou paracorpo do autodiscernimento. Assim, é natural e lógico, o valor da sua força presencial. Quem não quer carregar a mala dele? Os evoluciólogos existem em número maior nesse planeta Terra e dão uma colher de chá do que os serenões quanto às comparações inevitáveis dos níveis evolutivos de tais consciências. E o melhor, independem se apresentam com paravisuais de macho ou fêmea. Então, o processo evolucionário para nós tem muito valor. Esse é o motivo que eu tenho o transmentor na condição de meu amigo raríssimo, dentro da situação toda. Eu tenho minha razão de ser. E já faz muito tempo que é assim. E para carregar as malas deles tem o quê? Prestar bastante serviço de assistência? Vamos ser bedel, né?
ajudar aquilo que for possível, né? Um ajudante, entende? Eu acho que vale a pena se pensar na evoluciologia com tudo isso. Hoje já tem muitos dados na enciclopédia sobre evoluciologia. A pessoa hoje já pode entender. E eu também fiz um curso, né, sobre evoluciólogo, porque esse curso eles vivem publicando por aí afora. Muita gente está estudando isso. Ali tem algumas noções assim, básicas do processo de evoluciologia. Dá para entender o que é. De uma certa forma, o evoluciólogo ele é uma tertúlia ambulante, então. Né? Ele transpira Verpon, onde ele vai, tem gente em torno e ele está movimentando. Agora, o que é interessante é que as Verpons dele têm uma característica que a gente não falou aqui. Pessoal. Então, a verdade relativa de ponta sua é diferente da do Felipe. A do Felipe é diferente da minha. Ele vai direto aonde dói. Específico a cada um. Isso aí aumenta mais a freguesia. A clientela aumenta. O negócio é sério. Aonde eles aparecem. O nosso amigo transmentor, quando ele vem aqui extrafisicamente, tem sempre uma multidão atrás dele. É sempre assim. De modo que é muito importante. Outra coisa. Um evoluciólogo, se ele faz uma observação sobre uma pessoa e tem gente do grupo da pessoa, aquilo serve para o grupo inteiro. Porque se o cara é do grupo, ele está entre os seus pares. Se está entre os seus pares, é porque tem mais ou menos a mesma reação. Então, entende? Sempre trabalhando atacado. É. Pega no de grupo. Agora, eu sigo muitas observações que ele fala. Sempre deram certo. Ele nunca errou. E às vezes é coisa assim tão óbvia e eu não vi nada, que não é vergonha, né? Eu morro de vergonha com certas coisas do transmentor. Entende? Eu fico ruborizado sem ninguém perto. Ninguém está vendo, eu estou roxo de vergonha. Existem mesmo essas coisas. Até hoje eu sinto isso tudo. Não fica pensando que eu sei as coisas, não sei. O negócio não é fácil, é difícil. E olha, eu não sou masoquista. Eu não estou me vitimizando, não, estou falando a verdade. Oxalá fosse vitimização, mas não é. O problema todo é que não é. Professor, o que foi? Quando a pessoa ressoma, o evoluciólogo, ele continua com a mesma observação dessa pessoa que ele tinha no extrafísico, ou isso tem um gap também? Não, ele está observando tudo. O que acontece? Ela dessomou, passou pela segunda dessoma. Mas qual o nível? Porque às vezes o cara nem chegou lá para ver. Ele não tem ainda nem... Não teve nem capacidade de chegar lá. Foi direto para a baratosfera ou qualquer coisa. E a gente então, pode dizer que o evoluciólogo ele conhece 100% de todos aqueles que ele orienta, professor? Olha, a tendência dele é essa. Se ele não conhece, ele chega perto. Ele é terrível. Sabe tudo. Agora veja. Quando uma pessoa se especializa, mesmo a Conciex, ela se especializou. Certas coisas que para nós são difíceis, para ele se torna muito fácil. Porque ele já está especializado. Ele tem o domínio daquele domínio. É o domínio do domínio. Está entendendo? É o domínio do âmbito. O domínio daquele universo. Ele já tem o domínio do domínio. Entende? Esse é que eu chamo o domínio do domínio. Quando a pessoa tem o domínio do domínio, sai de baixo. Não sobra nada. Então, com isso, o que você pensar já aconteceu, o que ele já viu. Ele já enfrentou, pelo direito salomônico, tudo quanto é questão que você pensar. Entendeu? Agora, ó, por aí é que vocês vão ver como é inteligente o negócio, que eu não falo muito nisso. Mas agora seria bom falar. É a TENEPS. A TENEPS é ótima para a pessoa ver a si mesma. As questões que tem na TENEPS, o tenepsista é obrigado a ver. Ele é obrigado a pensar naquilo. Isso é mais é para ele, é para o tenepsista, não é para aquele povo. Entendeu? Eu geralmente evito de falar isso, mas agora que isso é matemático, é total. Agora veja, tenepsologia é o caminho da evoluciologia.
é a interassistenciologia mais técnica, de mental soma, de autodiscernimento. Professor, com relação aos amparadores, o senhor comenta da dificuldade recíproca, né? Do amparador acessar o assistido e o assistido ao amparador. O evoluciólogo, ele tem essa dificuldade também? Ou ele já superou isso? Ele tem a dificuldade, mas ele não põe a mão na cumbuca, né? Ele fica de olho, né? Ele sabe o nível que a pessoa tem. Então, para ele é mais fácil. Ele, então, faz a homem super. A omissão superavitária, não, aí não adianta, isso aí não adianta. Não adianta querer falar isso, ainda não está na hora. Não, não adianta entrar agora, não, esse não é o momento. Ele sabe tudo. Então, ele não é bobo, ele não perde tempo com isso. Eu tenho feito, ó, isso, suar de sangue, que essa aqui é a minha lista aqui, ó, devia escrever na testa. Devo suar sangue o tempo todo. Então, entende? Eu tenho feito a força danada para entender isso aí. Que essa aqui é a diferença. É o caminho, entende? Eduardo. A NEPS é autoconsciência terápica, né? É. Autoconsciência terapia. Evoluciologia é isso. Agora aqui, professor, não consigo focar nos meus objetivos, principalmente no que diz respeito aos estudos. Desde criança, só consegui estudar quando era ameaçado com castigo. Hoje, na graduação, apesar de ter toda a estrutura, não consigo me concentrar. Quando me sento, logo arranjo outra atividade e acabo nunca estudando. No trabalho é a mesma coisa, tenho prazo, mas qualquer atividade externa me interessa mais. Deixo tudo para cima da hora. Diante desse desastroso cenário, quais dicas e técnicas, além de uma dose cavalesca, ele está falando é cavalar, né? Cavalar de vergonha na cara, o senhor me recomendaria. Olha, eu recomendo aquilo que o nosso professor Eduardo falou aqui hoje 3 vezes. É laboratório da imobilidade física vídeo. Para você, 20 vezes. Eu garanto, depois de 20 vezes você vai melhorar. Mas tem que ir para lá e 3 horas e meia cada vez. Você vai chegar lá e ficar assim. E outra coisa. Não arranja desculpa, não, não fica coçando, não pode mexer em nada. Engolindo. Nada de cafubira, nada de coceira, não pode ter nada disso. Tem que ser ali. 3 horas e meia, você vai melhorar. Seus devaneios no início vão ser horrorosos, mas depois você vai. Não vai ter jeito. Com 20 laboratórios, a pessoa melhora. Aqui já teve gente que já melhorou com 10. E dessa situação. Agora, ele, como está assim, muito espuleta demais pelas coisas que ele está falando, ele precisa de uns 20, eu acho. Por que, que o senhor falou que os devaneios no início são horrorosos? Porque como é que é? O senhor falou que no início os devaneios são horrorosos. São horrorosos pelo seguinte. Toda sujeira vai saindo. Ele está ali. Então, é aquilo que eu falo. A hora que tiver devaneio, não xingue ninguém. Não fica chamando a vocação de gente da baratosfera. Xinga o Valdo. A culpa é dele. Aquele careca miserável que me trouxe aqui e ali. Miserável. Miserável. Isso então fica. Então, através do xingamento ao Valdo, pode ser que ele vai acabar com o devaneio. Entendendo? Já tem gente que eu falei, e eles fizeram isso mesmo. Eu cheguei e falei assim, olha, eu tenho uma leve impressão que eu andei recebendo uns dardos do laboratório que parecia que foram emitidos pelo seu paracérebro. Estou certo ou estou errado? Eu falei assim, certíssimo, Valdo. O cara falou para mim, certíssimo, Valdo. Eu pensei mesmo. Mas olha, eu estou conseguindo superar. Parece que esse fez 5 vezes e melhorou a situação dele. Agora, outra coisa também que seria bom a gente falar. Não venha com a tapiação de que o laboratório é um laboratório de meditação ocidental, oriental, ou hindu, ou o diabo a quatro. É a vovozinha. Tem que fazer do jeito que nós falamos que é. É ficar lá. Não abrir o olho. Nada de parestesia. Valdo, só é ficar ali. Uma notícia boa para ele. Depois da 5ª, 6ª vez, você já não vai mais pensar assim, será que falta quanto?
acabar. Não, não, isso aí, isso aí já supera. É aí que eles começam a me xingar, justamente isso. O cara, às vezes, ficou uma hora, ainda tem que ficar 3 horas e meia. Ele pensou, mas esse relógio não bate. Uma hora, ele já está querendo que o relógio bata, porque aquela uma hora para ele equivale a 5 agora, de ficar ali. Outras questões, né? O cara olha a bateria do relógio primeiro, liga o relógio 3 vezes e tem a certeza absoluta que o alarme está ligado. Tá. Porque a hora que você senta. Não, e depois ele vai falar que o relógio está doido. É uma pena, mas ele não funciona bem. Demorou demais. Agora, teve caso de gente que ficou 4 horas, que não botou o relógio. É. Aí passou 3 horas, a pessoa já estava pirada, falou, meu Deus, não é possível. Quando ela. Eu vou desistir dessa técnica. 4 horas, tinha se passado. Uma outra coisa que eu quero falar para o meu amigo aí é o seguinte, esse aqui de vez em quando escreve para nós aqui, uma coisa séria. Pondera bem o que é o laboratório da imobilidade física virgem. Se você não sabe, tem uma opção de coisa que já se escreveu sobre isso. Mas é bom você ir ao laboratório, e no primeiro laboratório você não faz a técnica. Você vai ler tudo que tem lá dentro, que está dando as técnicas do que é, para você entender. Porque você, por exemplo, você escreve para cá, você escreve bem, você não é bobo, o seu nível de mental soma é bom. Eu tenho observado seu nome, porque esse seu último nome faz eu esquecer. Você é o único que eu já vi com esse nome. E é o último nome dele. Então, eu não esqueci, eu sei que é você. Então, você escreve bem, você tem boa concatenação do processo do mental soma. Então, no seu caso, é muito importante que o primeiro dia no laboratório é para você entender com profundidade o que é. O que você deve fazer? Levar folha em branco e caneta e escrever tudo que é que você viu que é novo, para você entender o que é o laboratório. E você vai ver que não tem nada de meditação transcendental, que o processo é muito mais sério do que a gente pensa. Agora, ó, sem esse laboratório, ninguém faz TENEPS bem. Isso aí eu não gosto de falar, porque cria problema para o povo da TENEPS, mas a gente é obrigado, no caso dele, eu preciso explicar isso para ele. Então, tem aquele cara que chegou, e já teve mulher também assim, que chegou e falou assim, ó, doutor Valdo, eu estou praticando a TENEPS 2 anos, mas eu ainda tenho devaneio demais e eu não consigo ficar nesse laboratório da imobilidade física viva. 2 anos. Então, que TENEPS besta é essa? O que será que não está saindo disso? E olha que a TENEPS é só 50 minutos. Não é igual ao laboratório. Então, no caso dele, é muito importante ele estudar os prolegômenos, os princípios. Você está entendendo? O embasamento do laboratório. Ele pode ler o livro da professora Flávia Guzzi. O livro da professora Flávia Guzzi, Mudar ou Fala mudar, muito sobre isso. Fala muito sobre a técnica. Sabe? E outra vale coisa, cuidado com o sono. No início da técnica, vai dar sono. Vai. Então, se a pessoa dormir, ela não, vai embora 5 horas dormindo. O sono, você sabe que ele é feito por auto-hipnose, né? Aí, no caso, é a fuga. A pessoa faz a auto-hipnose, a auto-sugestão, e ele começa a dormir. Aí o cara vira para mim, depois que passa aqui, e fala assim, doutor Valdo, eu não consigo dormir no meu normal, tenho insônia. Eu vou para lá e começo a pensar naquilo, daqui a pouco eu estou dormindo. O laboratório é ótimo para combater a minha insônia. Aí eu viro para ele e falo assim, mas você já tentou isso na sua casa? Não, nem em casa ainda não, eu continuo com a minha insônia. Então, o problema é a auto-hipnose. Então eu falei com o cara, falei assim, olha aqui, já, houve uns 3 casos já que eu já vi aqui, nesses anos todos. Eu falei com ele, uma coisa séria é o seguinte, pondera bem que você está fazendo a auto-hipnose do processo do sono no laboratório. Faça isso na sua casa, na hora de dormir. Agora, ó, esqueça tudo, não fica pensando em nada que vai acontecer. Só pensa que você vai dormir do jeito que você fez no laboratório. Você vai acabar com a sua insônia. Realmente, é autossugestão. Agora, ó, é muita gente que sofre desse modo, que é uma bobagem. Agora, às vezes, você sabe, estudando os processos desse laboratório, a pessoa descobre um monte de comorbidade que ela tem. Laboratório é o máximo para isso. Por isso foi muito bom, você falou 3 vezes sobre esse laboratório, eu estou de olho em você. É impressionante. Hoje. Foi muito bom.
Eu acho que é extraterrestre o laboratório. Não, esse laboratório é o primeiro que a gente fez de propósito, depois o de auto-organização, não, que entra depois. Sabe o que eu pensei muito, Valdo? Na ansiedade. Pois é. É impressionante. Não, é o processo... Parece que a pessoa tomou um diazepam, assim, pois sabe? Pois é. É impressionante. Agora, o caso todo é o seguinte, todas essas pessoas... E bem mais barato. Que tem assim do ansiosismo, a gente indica. É o cara que treme, é assim do ansiosismo, é o outro que é super hiperativo, tudo isso a gente indica. Foi para isso que o laboratório foi feito. Agora, eu acho, esse laboratório, eu já falei com os caras que estavam aí com o cara, falei assim, combata o laboratório, arranja tudo quanto é argumento que você tenha e venha. Que eu vou liquidar com você. O laboratório é terrível. Agora você pensa, eu fazer um desafio desse para o cara, porque agora não é fácil. E quando você vai falar do técnica para alguém, é impressionante o apriorismo, né? 3 horas? Quê? É. De jeito nenhum. A pessoa já aborta, né, a ideia. Normalmente, a pessoa mais ansiosa, mais agitada, já aborta de cara. Né? Até. Não, e fica ali imóvel. Agora, tem cara que começa quando é jovem, eu digo para você, não... Lá você não se impressiona com isso, não. É o jogo do sério. Só que tem, você joga com a parede. Agora, Valdo, quando você colocou aqui a relação do laboratório com a TENEPS, em função da passividade ativa, da pessoa treinar nessas 3 horas, ela entrar nesse estado... Não, o problema todo é o seguinte, é em função da organização. A organização, quando ela mexe com a pessoa diretamente. Uma coisa é você organizar o extraconsciencial. Outra coisa é você organizar o intraconsciencial. Se o intraconsciencial não estiver organizado, o extraconsciencial vai falhar. Por quê? Não há ordem. Entende? Há uma desordem. Aí a tendência vai ser a anomia, a anarquia. Os negócios não funcionam. Então é muito importante esse laboratório para quem quer fazer a TENEPS. Agora, essa semana mesmo eu indiquei isso para uma pessoa que veio. Ela está querendo fazer a TENEPS. Eu falei assim, ah, pelo seu jeito não, você tem que ir no laboratório da imobilidade física virgem. Não é só uma vez não, tem que ir lá várias vezes. Existe uma... Porque senão, porque a TENEPS é para o resto da vida. Se a pessoa começa, ela não fica com paciência, ela desiste. É muita gente que faz isso. A própria, o amadurecimento holossomático, Valdo, a pessoa perceber... A emoção, o psicossoma, as ideias, o não, e ela vê como é que é o corpo dela, é muito importante. Corpo. Sabe, na imobilidade física, veja, a pessoa vê como é que é o corpo, porque ela consigo mesmo. Uma outra coisa, a pessoa chegou para mim e falou assim, eu quero fazer essa auto-reflexão de 5 horas. Eu falei assim, não comece isso agora, você não tem gabarito. Eu falei assim, mas por quê? Olha o seu jeitão. Você é ansioso, não dá. Você tem que ir no mobilidade física, veja. Isso é o preâmbulo, pré-requisito, antelóquio, prefácio para você. E comecei a dar um monte de novo à pessoa. Eu falei assim, mas você acha que é isso? Ah, mas é. Você tem que primeiro sossegar. Como é que você vai? Lá é só 3 horas e meia. Autorreflexão é de 5 horas. Como é que vai ser? Então, por exemplo, é besteira a pessoa que quer fazer reflexão de alto de 5 horas, se ela não consegue passar em imobilidade física virgem bem, pelo menos de uma maneira razoável. Não dá. Bobagem, já vai perder tempo. Ela não tem capacidade de solilóquio. Então, você veja, ele melhora o solilóquio da pessoa. A introspecção, a autorreflexão. Então, é muita vantagem que esse laboratório oferece. Um cara me falou sobre o negócio, falou assim, eu acho que esse a gente devia cobrar mais. Devia ter bônus com o negócio para cobrar. Ele é fora de série. Os outros lugares todos eu falei para fazer mobilidade física virgem, mas nem sempre eles fazem. Mas todo lado devia ter esse laboratório. É muita gente que precisa disso. Porque as gerações modernas, elas são todas desorganizadas e anômicas, são todas. É o cara que lá, que eu falo, que chegou, então ele foi mexer na mala, então ele pega os troços e faz assim, ó, é filme de americano, dos jovens, entende? É isso, é desorganização, é um ansioso.
Isso aí não pode, não dá. Agora, o que é engraçado são os ansiosos, né? Com a gente que não é ansioso. Então o cara fala assim: olha, eu estive olhando, Walter, você fala que a gente é ansioso, mas você também é. Você vai nos lugares tudo e fica lá mais cedo? Isso é ansioso. Eu falo assim: bonitinho, hein? Você acha que tem lógica nisso que você está acabando de falar? Agora, ó, você não vai, os assediadores te pegam, por isso que você ainda não parou ainda com essa interatividade patológica de adulto que você vive. Ligue nem com o cara na hora. Agora não, eu vou antes, domino o ambiente, arranjo meu local de poder, melhoro a energia do óleo pensene. Enfim, há uma assistência permanente. Além de eu chegar assistido, eu fico assistido e saio assistido. Agora, os ansiosos igual você, não. Vem assediado, fica assediado e sai assediado. Não mudou nada. O cara aí calou a boca. Mas veja, não é incrível o negocinho que ele quis fazer? Veja, a justificação em cima de Moá. Nesse que caso, é a pessoa não percebe o modus operandi acelerado, não. Né? É impressionante. Ela não vê. E a hora que sai da técnica, normalmente esse cara... Ela pensa que o mundo é desse jeito. A pessoa sai... Tem cara que eu já falei, olha aqui, você está à meia-noite, você está precisando do sol para sentir calor, você tem que esperar 6 horas para o sol nascer. Assim é a vida. Não tem jeito. Então você vê, a vida não é acelerada. A natureza não tem ansiosismo. Aprenda com a natureza, só você olhar, tudo tem sua razão. Agora, tem o tsunami, tem o vendaval, tem inundação, tem o terremoto, mas ela não tem ansiedade. Tudo parece ser certinho. Tem até o pé de vento que pega fogo, do jeito que eu vi essa semana na televisão. Quer dizer, mas está tudo certinho. Se você quiser amanhã, tem que esperar acabar a noite. Se você quiser a noite, tem que esperar acabar o dia. As 24 horas são rígidas. Não há ansiedade. Tudo devagar e sempre. Agora, isso é que o povo sabe pensar. A natureza da, vamos dizer, quinal. É um paradoxo, né? Porque toda hora em cima da gente. A vida, ela tem um andamento, que é uma coisa depois da outra, né? Pois é. Nem por isso você vai cair, por exemplo, na preguiça. Qual o problema? É a gente seguir esse fluxo. Ninguém quer seguir o fluxo. Ele quer fazer o fluxo dele e quer que o cosmo atenda a ele. Agora veja, é o grão querendo, o grãozinho de areia da praia, querendo que o oceano Pacífico atenda a ele. Para aí! Eu não quero a onda agora, para tudo, é isso. Isso é um grão pedindo para o Oceano Pacífico. Está cheio de gente assim. Eu já falei isso para os caras, falei assim, você é um grão, sim, que está reclamando do Oceano Pacífico. Aí eu fui explicar para ele o que que era. O grão de areia da praia e o Oceano Pacífico. Tem um pouquinho maior, né? É o jeito. Valdo, acho que alguém tinha uma pergunta aqui ainda há pouco. Não sei se está aí ainda. Eu queria perguntar. Quando você falou, ainda estou assim, lá naquela questão do enfrentamento, quando você falou em mapear, né, as cognições vindas de, ao se mexer nessa ferida do trafar, digamos assim, eu queria te perguntar se você já tem uma experiência de um trafar seu de milênios que você superou e qual foi o seu modo operandi diante dessa... Milênios? Que você reconheceu ele. Não, eu tenho uma questão que eu estou estudando muito e que eu acho que tem uma massa crítica importante acontecendo hoje na comunidade, na CCCI, principalmente dentro da OEC, que é onde a gente está mais atuando mais lá, é as questões que envolvem orgulho, arrogância, vaidade, até certo ponto, narcisismo, que eram questões que eu não percebi. E aí, e isso tem, eu já trouxe isso em alguns verbetes aqui, inclusive aquele verbete alto valor íncito,
Eu trouxe justamente para isso. Eu não considero que eu tenha superado essa questão, mas eu estou dentro de um processo de autoenfrentamento maior. E, para mim, o que me ajudou muito foi desmistificar e desdramatizar os esquemas cognitivos que eu trazia da infância. Eu já conversei várias vezes com o professor Valdo até. A questão da educação familiar, eu dava muito valor, e a minha família, meu pai era um cara muito austero, muito, muito sério e de pouco afeto. Então, a gente desenvolveu isso na minha família de uma forma geral, uma dificuldade muito grande de estabelecer vínculos afetivos mais maduros, entendeu? E quando eu fui perceber isso dentro de mim, a situação foi uma espécie assim, de uma catarse, assim, até certo ponto. Mas foi importante, porque isso me ajudou a entender determinadas reações que eu tinha, quedas que eu tive durante a vida, né? De, às vezes, estar num estágio X, de repente estava por baixo, por cima, por baixo, essa situação que eu passei várias vezes. E na hora que eu comecei a estudar essa questão, e vi que várias pessoas estavam estudando também, e pessoas estavam estudando aquilo de uma forma tão desdramatizada, né? E a gente dá tanto drama, coloca tanto drama quando um trafar é seu, e aquilo me ajudou muito. E dentro do processo do autoenfrentamento que a gente coloca aqui, eu acho que o ponto principal é a desdramatização. Entende? O que vai acontecer é o seguinte: se você não enfrentar, você vai dessomar, vai estar lá, encontrar um parador. O que ele vai te falar? Pô, bicho, de novo? Você teve uma oportunidade tão grande, você teve tudo para você superar essa condição e você ficou fugindo, escondendo e... Entende? E a gente vê isso aqui na comunidade. Às vezes você vê um colega seu, o cara deslancha. O que ele fez? Com certeza, ele fez um raio-x da personalidade dele, olhou o que ele não gostava nele e falou: chega, ponto final. Entende? Claro, às vezes falo isso de outro jeito, né? Com outro tema de verbete, com outra questão e tal. Mas eu acho que o ponto principal é... Gente, eu queria que vocês dessem aí uma aclamação através de palmas para uma senhora, uma moça que está ali em cima, que veio aí para ajudar a gente. Fala o que é que ô Solange, fala aí. Você que é a nossa. Oi, gente. A Júnia Lobo é minha contemporânea de escola de Belo Horizonte, uma excelente, modéstia à parte, paisagista, com projetos até na Europa, e veio aqui a nosso convite para fazer colaborar no CAEC, com um projeto doado por ela, ali para a Leia dos Gênios. Então, eu estou muito satisfeita, ela está aqui, chegou agora de viagem, e fica aqui até a segunda-feira. Você quer falar alguma coisa? Quero agradecer de estar aqui, e agradecer também a salva de palmas. Espero poder realmente colaborar com vocês e conhecer profundamente o trabalho. A casa é sua. Obrigada. Eu queria fazer um convite, dentro desse tema que a gente está debatendo aqui, que é a terceira turma do curso Higiene Consciencial, que eu e o professor Rui vamos ministrar agora, no dia de 5 a 7 de outubro. E uma das técnicas que a gente trabalha no curso é justamente o padrão homeostático de referência. E é uma oportunidade da pessoa realmente desdramatizar e trabalhar sem pertúrbios o seu autoenfrentamento. No domingo de manhã tem um campo, que é um campo homeostático de asepsia intraconsciencial, para ajudar a pessoa a zerar a cabeça, fazer um reboot, e ver se dá força para ela tentar acessar esse padrão homeostático intermissivo dela. Então, um convite especial para quem puder, de 5 a 7 de outubro, curso Higiene Consciencial. Alô, Eduardo? Oi. O...
último efeito, o efeito da descrição da homeostase íntima nas relações interconscienciais. Fala um pouquinho como fazer isso. É, aqui, na verdade, assim, ó, a pessoa, quando está nesse padrão de maior homeostase, a tendência dela é não gerar barulho. Tá? Então, a tendência é as coisas serem tudo mais harmônicas, menos estripulia, menos agitação, menos ansiedade, menos chamação de atenção. E isso não significa embotamento, muito pelo contrário. A pessoa pode estar atuando multidimensionalmente ali, conectada, trabalhando com as energias, porém, de uma forma bem discreta. Então, às vezes, você encontra com um amparador fora do corpo, ele está sempre quieto, calado, discreto, porém atuante, né, presente. E às vezes, a gente entende isso de uma maneira errada. A gente acha que atuar é estar em movimento. Né? Atuar é estar fazendo muitas coisas. E, na verdade, às vezes, atuar é estar parado, estar lúcido, estar conectado com os amparadores. Né? Isso, às vezes, ou na maioria dos casos, você tem um resultado muito maior do que propriamente, enfim, viver num mundo de muita agitação. Nós esperamos, então, mais uns 200 verbetes da sua parte, tá certo? Está de acordo, Rosa? 200? Obrigada. As pontuações da tertúlia de hoje foram 32 assinaturas no livro de presença, 13 perguntas presenciais e 18 perguntas respondidas online. O verbete da manhã é ferramenta de análise, especialidade autopesquisologia. Autora, professora Nilce Oliveira. Obrigada e boa tarde a todos.